O recebido pago da vez é um Keychron K3 de segunda versão. Eu escolhi a configuração com switches óticos Red, de perfil baixo e Hot Swappable. Como todo bom programador, optei pelo modelo com luz de fundo RGB para ganhar velocidade na hora de criar os meus apps. Esse modelo possui conexão Bluetooth com até 3 dispositivos e cabo USB-C. Segundo a Keychron, a bateria pode durar até 2 semanas. Hora do ASMR.